Oi, galera, quero mostrar pra vocês. Filhotinho de pintinho novinho, tá nascendo. Tá, os pezinhos tá dentro da casca. Eu ajudei a nascer, que tá meio com dificuldade pra nascer. Aí, galera, olha, tá com o olhinho aberto. Já tem dois ali, já tá enxutinho. Olha, galera, que lindo. Agora eu virei parteira pra ajudar. Olha, tá quase saindo do ovo ele. Olha, tá piando, tá saudável. Guarda, graças a Deus, tá com saúde. Olha, tá botando força pra sair. Olha, tá com o pezinho de fora. Olha que lindo, gente. Meus amores. Aí, eu acabei de acordar nesse instante. Aí, tô... Aqui tá bastante frio. Olha, aí tá ajudando, ajeitando os pintinhos ali. Tá nascendo. Aí, ele é um... Tem nascido pessoas pelado. Esse é o pretinho. O tamanho dele é preto. O outro é basta a galinha que tá com frio. Pra abastecer ele. Aqui é meus cachorros. Olha. Cachorro pretinho. É isso aí, meus amores. É meu dia a dia cuidando dos animais.